Like it or love it, it's double or nothing. You ain't getting money, then you bugging. Damn fat, you know I'ma hug it. Lows by the truck, up the budget. Cashing it down, damn I'm a bucket. OD, you know I overdoes it. If it ain't moolah, we cannot discuss it. Her name is Erica, she finna bust it. Her name is Megan, yeah, she's stallion. The way that we dress her, man, out of Italian. New chain bustin', peep the medallion. Pull your own troubles out by the gallon. Her name ain't Lotta, but she from the south. Her name ain't Ruby, she got a big mouth. Putting it down, she's sticking it down. Putting it down, she's sticking it down. She likes salsa, one in a hole, just like a goat. But if you ain't leeching, what can you do? If you ain't got it, they just be talking. Ain't got it, they just be talking. They gon' tell you what you wanna hear. Yeah, put you in a nice pair. Best if you don't listen. All this shit on me, I'm making her wet. It's double line, you know we the set. You know we up next, that's why they upset. Diamonds on me, and you know it's baguettes. Falling so hard, man, I need me a rep. If you ain't on time, then you can't let. Tá cansado de não ter resultados nas suas competições, na sua pelada? Clica aqui embaixo e vem fazer parte da escola de vôlei de praia com a nossa metodologia própria. Melhore o seu jogo, melhore o seu ataque, seu bloqueio, seu condicionamento físico. Clica no botão abaixo, te espero lá. Manchetão vai ter correspondente internacional lá no PAN, garoto. É, camisa manchetão, boné manchetão, patrocinado pelo manchetão. É, garoto. É isso aí. Estamos ganhando em dólar, a gente tem que mandar os nossos enviados pro Chile, pô. Toma aí, irmãozinho. Pegou. Para de filmar os outros, fica uma câmera só pra mim. Eu vou ficar ali do lado. Olha os primeiros, pô. Então! 4x4! Aí chega 5x3! Avisa aí, agora tá 1x1 o jogo. Caralho, Luizão. Tá empatado já. Não, agora serve a nós. Agora de segunda foi pra fora. Não tem jeito não do homem tá em confusão. Tem jeito não. Tu também? Tem jeito não. Vocês dois. Aí depois de quem sai a confusão sou eu, né? Já levou 2 pontos. 4x4 o jogo tá. Já levou 2x4 pra gente sair de novo. Se tu botou de primeira, foi a gente que sacou, animal. Foi a primeira. Animal, não, animal, pra gente. Eu saquei, eu vou botar atrás pra gente. Ajeita aí, que não ajuda. Aí, ó. É assim, mano, que dá um peixinho, hein? É um peixe morto. E aqui, peixe cobra. Esse barulho é que foi um peixe boi. Foi um peixe boi. Ele rende o desespero da porra. Aula ter seguida com o Borão. Pelo amor de Deus, cavalinho, mata de vergonha, bicho. Ele é do vôlei, pô. Ah, mas não são de top, não. Não, mas ele fez. Cara, feio da porra. O Luizão deu pra baixo. Fazer agachamento, ele deu pra baixo. Cara, ele passou pra baixo. E pior que ele vai aí na bestada que ele deixa a mão cair. Essa foi foda. Quem é que ganha aqui, América? Rapaz, eu acho que o Luizão devia subir o short também. Vai, sobe o short, Luizão. Ei, Luizão, eu acho que você devia subir o short também. E bota o bolso pra fora. Não, mas eu não tô com culpa, é verdade. Pra ajudar a Thiago. Duvido o cavaleiro perder com o Luizão, duvido. Não, foi doido. Só tu mesmo. Ui! Vai. Calma, negão, calma. Conhece, porra, mas não conheceu. Boa, cavaleiro. Vem. Agora nós vamos ter que jogar agora. Olha! Eita bola da porra. Crack, o melhor, viu, que é best. Eita, rede do manchetão! É, pô. Caralho, eu que tinha visto. 7-1. Vai, sacana. Pega lá em Fortaleza isso aí. Eita, porra. Tava na bola. Ah, tem que atrapalhar. A foto dele é habilidade, viu? Bora, cara. Vai.
capa. Tem que botar. A gente olha, vê que não tem que botar cavalo de um lado e cavalo do outro. Valeu, Lu. Você é o que ele pensa que essa bola vai passar. Caralho, ele vê o que é todo caralho fogo no meio da rede. Eu lembrei Luizão e Alex jogando agora. Não. Ah, rapaz! O ícone é só dar perto dele que ele não vai pegar, né? É, deixa eu te dizer. Tu tá com óleo pra lá. Eita olha. Porra! Já foi. Passou um pouco. Cadê tu, cavalinho? Não, aqui não. Cadê aquela coisada? Vai! Eita. Olha! Caramba! Também é. Quando empatar, ele vai ser Luizão e cavalo. Quando empatar, ele vai voltar pra entregar o jogo. Ó. Oh. Sozinho. Aí, calma. Ui! Ui! Vamos passar. Vamos passar. Oh, eita! Bola da porra, Aldo! Não é só pegar a bola, é dar na mão do parceiro. É. Né, parceiro? Não é pegar a bola. Ele precisou cair isso já? Não. Pois é. Aí. E ó, aprendeu, hein? Eita porra! Boa, cavalo! Ih, Peru! Oi! Aí, ó, pra cima. Aí, ó. Ah, agora eu fiquei. Calma. Pera aí. Fica nessa. Eita, ai, gol! Tá quanto, tá quanto? Não, mas é só questão de repetição. 4-5 já? Calma, dá tudo seu. Tem a palavra. Tá... Ó, ali, pegou. Cavalo doido já começou a falar ali, vai ser de boa. A segunda de Luizão, viu? Boa! Boa. Dá essa cara a saída! Ó! Atrás! Tá caralho! Guarda, guarda! Não, olha, vai! Era a posição, porra! Ó! Isso aqui é verdade. Ele acabou de chegar! Tá vindo, tá vindo, tá vindo, tá vindo mandar, não, Luizão? Ui! Olha o negão! Olha o negão! Vou com as K, pô. Jogo com as K. Semana que vem. Carai! Na minha perna a gente fala o pirulito, lambe, e aí eu pego o Red Bull. Só Carlos. Aí, ó. Pegou esse depoimento, Paulo? Não. Agora é você. É você que cavalo doido. Agora é você e Luizão. Não. Não xi, não. Olha, meu Deus, disse que ele. Eu quero ver. Eu quero ver. Você não se o time era cavalinho ou era Luizão. Entendeu? Agora tá certo. Quer ir o Gatorade agora, você e Luizão? Dois Gatorade? Quatro, duas. Não, vai você e Luizão, cara. Eu sei que você tá sentindo a pressão de jogar com o Luizão. Fica tranquilo. Você acabou de. O que ele acabou de falar com o seu aqui? Eu acho também. Já não quero mais. O cara perde duas namoradas e fica. Vamos apostar. Não tem moral nenhum. Agora tem o seguinte, agora o saque é mim no negão. Pronto, aí vai. Não, eu. Vamos pra outro nível, eu vou sacar só em você. Agora só nós dois. O saque é mim, animal! Ninguém vai ganhar nada com isso, não. Mas ele. Vai olhar. Calma. Calma. Ele precisa errar o levantamento, né? Ei! Oi, Chetão! Ei! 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 Não filma não, viu? Apaga, apaga. E pior que ficou na frente de. Cavalinho ficou na frente. Foi ruim a bola, hein? Foi ruim? Não, pra mim. Boa. Fora a bola. Aí o cara pensa que eu dei pra fora, né? Ouviu daí, velho? Tá, cara. Negão, se eu errar o metro pra fora assim, pode ter acontecido alguma coisa. Não, Bruno, esse lance? Foi fora ou foi dentro? Pegou ou não pegou? Não pegou, mas bateu na antena. Ah, tá, não vi não, se bateu na antena. Video check. Ai! Ai, Jesus, me dá medo. Eu não sei por onde é que ele vem. É, Bruno, mas a criança que tava. A criança que tava. Tem que ser a Acapulco e o Cancún nesse lugar. Meu Deus, eu nunca parei de falar com a criança. Eu tomei 4 segundos.
Isso é fácil. Vou buscar, eu vi o... Eu nem fui porque eu já sabia, juro que eu sabia. Eu tinha certeza essa bola. Aqui o padre. Eu falei antes, eu sabia já. Caralho, Adriana, a torcida ficou aqui polvorosa esperando o resultado disso. Eu já sabia, nem fui bloqueio, eu já sabia. Porra, legal, a defesa dessa, velho. Tem um negócio pra falar. Ele fez de propósito. Ele fez de propósito, Buchetão. É sério. Ele fez de propósito. Ó, Buchetão. É por isso que eu nunca defendi, porque eu defendia que elas faziam isso. Aí nunca vai defender pra quê? Jesus. Porra. Nunca levante desse jeito. Ixi. Caralho. Olha. É isso aí, ó. Eita, tá porra. Caralho. Ó o toco, machetão. Aonde? Tá igual eu, né, gente? Uns 5 meses em jogar já. Ixi! Caralho, o negão tá vindo na ignorância. É no meio, negão. Mas é tudo no meio, né? Travinha. Travinha. Rolou! Diagonal não! Caralho! Ei, tu viu que eu fiz? Tu viu que eu fiz, tio? Eu deixei, fiquei aqui do lado esquerdo direito dele, ó. Deixei, Léo! Deixei, ele. Calma, menino, tá muito forte. Ô, bloquei! Vai! Tá, porra! Vem, cavalo! Vem! Ô, cavalinho! Ele vem no galope do caralho! Ui, vai, Ícaro! Ah, porque foi o último ponto, senão ele chegava. Aí é bravo. Pô, sacanagem. Tá de ressaca, pessoal. Perdeu quantas, Luizão? Como é que vai perder nesse nível aqui? Olha ali. Olha quem veio bater bola comigo. Mas tá treinando você, melhorou pra cacete. Procura uma areia no meu corpo, para gente. Pronto, gente, vai ver. Procura uma areia no meu corpo, gente. Tem não, Luizão. Procure, passa o dedo! Como é que tu vai saber se eu tô passando o dedo? Vai, telhão. Na frente. Agora. Na coxa. Agora. Joelho. Telhão. Por que aqui não tem areia, porra? Como é que eu vou me jogar? Ele não percebe que eu não me aí, homem. Se defende aí, ele não percebe que eu não me esforço pra ganhar. Se defende aí, Adriano. Ó, dá mais uma aí, dá mais uma. Bora. Os caras estão pensando como é que vai. Vai, não tá aí ainda, porra. Se for com o Ícaro, eu só vou se for com o Ícaro. Essa não foi que é pra dizer que ele ganhar, ele agora saque qualquer um, viu? Saque livre. Sabe como é o resultado? Não tem coragem, não, Bruno. Saque livre agora, é jogo. Tu tem noção da ideia, da loucura dos caras? Tipo, ao invés de falar assim, galera, realmente não dá, vamos fazer o nosso melhor, porque não dá pra ganhar dos caras. É loucura, pô. Entendeu, Ica? É não ter noção de voleibol. É um, não, um só, dois. Bora, cavalinho. Vai, cavalinho. Ei, isso aí atrapalhou, Luizão. Que bola, caralho. Que a gente tá aqui, ó. Ó. Isso. Agora eu acho que vai, viu? Tô com... Quem é que vai pra lá? Então eu vou lá pro lado, lá do Almeidão, sei lá. Bota a mão! Boa, Deus. É, ui! Não! Cara, ele ganhou até. Até eu, viu? Boa bola, parceiro. Caralho, juro pra ti. Que pô! Até eu. Eu acho que o Luizão olhou pro lado e deu pro outro. 3-2. Complicou. Caralho. Rapaz, Luizão conhece, viu, velho? Agora levantada é a Ave Maria. Luizão faz isso desde 1900 e quando, Luizão? Essa jogadinha sua aí? Desacelerando meu caminho, papai, pra cima do papai. Que já tô lendo ele desde a hora que ele passou. Pra cá, peraí. 4-2. Atrás! Caralho, realmente. Bola tá no meu toque, ele atrás. Exatamente, porra, ele gritou quase que depois da levantada. É bom ele correr atrás de Luizão pra pegar a bola. Eu achava que era pra mim. Aí, calma, perde tudo. Eita porra! A minha manchete melhorou, viu? É só loucura, parceiro. O passe tá ruim aqui. Pra.
Toque, hein? Oi, ei! Pegou no negão. Olha a altura. Tô aqui, ó. Ó. Ai, meu Deus! Dá o meia. Colou. Como é que vai? Bola do cara. Ai, Rodolfo! Porra! É, Luizão. Porta leque do caralho. Olha. Você tá perdendo, né? Tô perdendo. Então, passa. É porque se eu passar dois dias com esse menino jogando bola, eu já aprendi a jogar bola. O passe tá foda, né? Aí, cara. Eita. A parede é. 8-4. Vindo. Ai. Caralho. Eita, eita, caralho. Toma dos três, negão. Agora vai, agora vai. Agora foi. Esse que escapuleiro. Esse que agora eu vou forte. Caralho, ali que escapou de morrer, viu? O cara pode pegar no tempo de mesmo. Um desespero, né? O que? Na adrenalina. Pra se caralho, livrar, exatamente. Aí que eu acabei. Vai! Essa valeu todas. Gatorade, sim, eu vou fazer o quê? Dois Gatorade, valendo. Coitado desse, mostra aí, procura areia no corpo dele. Procura quem tá orelha, você vai tomar. É um cara de pau, né? Meu Deus do pegou céu. Pegou porrada a noite todinha. Não disse a tu? Não tem graça não, Bruno. Eu já te falei. Dois gaitores, não tem tu graça. Ganhar um jogo sacando em mim, eu paro de jogar voleibol. Grava aí. Se um dia o cavalo ganhar o jogo sacando em mim, eu paro de jogar. Não vale nada.